Oi, gente! Tudo bom com vocês? Hoje vem com mais um vídeo e eu estou aqui com a minha mãe. Oi, oi! E hoje eu vim aqui fazer, a gente vai fazer a continuação dos nossos desafios versão nordestina. Da farofa, que foi inspirado qualquer coisa. E esse aqui vai ser o Cuscuz Challenge, que vai ser inspirado no Smoothie Challenge que a gente já fez aqui no canal, né, mãe? Isso. Bom, pessoal, dentro desse potinho azul temos os nomes desses ingredientes que vocês estão vendo aqui. E eu não vou explicar como é que vai ser, porque vocês já devem saber, né, mãe? Vamos só dizer um resumo aqui, não. A base, né, que a gente não mostrou, são dois pratos de cuscuz, certo? E aqui tem vários recheios bons e ruins que a gente vai sortear aqui. Vai ter que misturar no nosso cuscuz e experimentar no final. Que delícia! E vai ser o seguinte, quem comer mais cuscuz, ganha! E detalhe, tá, gente? Cuscuz realmente é uma comida nordestina, é uma delícia, eu adoro. Que a gente come geralmente com alguma, como se diz aqui no Nordeste, com misturas. Ou carne, ou queijo de coalho assado, ovos. E a gente usa como opção ou de janta ou de café. Mas hoje ele não vai ficar muito legal não, porque tem algumas opções aqui que não pois combinam. Pois é, né? Mas enfim, agora minha mãe vai mostrar os que estão desse lado e eu desse. Vamos lá. Alguns ingredientes, bem rápido. Batata palha. Leite. Café. Maionese. Leite ninho. Creme de leite. Açúcar. Margarina. Pimenta. Tomate. Cobertura de morango. Queijo de coalho assado. E linguiça. E linguiça. Então agora, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Quem começa? Pá. Impra. Doce. Já. Impra. Ai, eu começo, né? Ai, meu Deus, eu tô com muito medo. Tomate! Começou por uma coisa. Pessoal, tomate aqui, ó, tá escrito aqui, tomate. E pessoal, assim, tomate é bom com cuscuz, mas eu não gosto de tomate, eu odeio tomate. Meu Deus. Tá aqui o tomate, ó, aqui nesse prato. Eu não vou colocar todos, tá, mãe? Tá ótimo. Assim. Coloca, eu devia colocar mais, né? Você tá fazendo uma sujeira aí. Não, tá ótimo. Agora eu vejo a minha mãe. Uma coisa boa. Queijo de coalho! Isso aí, garoto. Meu cuscuz vai ficar uma delícia. Vai comemorando a vitória. O que que era Marco nunca perde? Olhe. Agora é minha vez. Pimenta! Pimenta! Eu que coloco. Tem que colocar, viu? Sem roubar. Anda. Calma. Boca! Pouquinho. Porque, gente, isso é muito forte pra mim. Vai misturando aí que vai ficar uma delícia seu. Coisa ruim. Manteiga! Comer manteiga crua não é nada legal. E essa manteiga tá quente, tipo, não tá fria, gelada. Tá quente. Pode colocar mais. Enfim, minha vez. Olha, mãe. Creme de leite! Só tá pegando os melhores, cara, você. Olha como tá ficando o meu prato. Repara nisso. Meu Deus. Isso deve estar muito ruim. Vamos lá. Café! Vai cantando vitória. Vai. Isso, coloca. Ai, tá falando. Para que
Minha vez. Mãe, mostra pra eles como seu prato tá ficando. Bem colorido pra dormir. Cobertura de morango! Tá uma delícia isso aí. Com creme de leite. Oi. Bota em cima do creme de leite. Que delícia! Oh. Eu não vou querer comer isso. Eu vou ganhar então. Eu tô abrindo o meu já. E aí? Azeite. Haha. É mais ou menos bom. Nem tão bom, nem tão ruim. É. Pois é. Mas azeite com café, por nada é bom. Minha vez, pessoal. Deixa eu balançar isso aqui, né? Pra ver se sai uma coisa boa. Queria tirar uma linguiçinha, só pra ficar melhor. Leite ninho. Leite ninho. Deixa eu pegar uma colher bem rapidinho, bem rapidinho. Esquecendo. Oh. Oh. Oh, oh. Eu disse que ia pegar uma colher, tenha calma. Chiara, ai. Não vale roubar. Eu tô dizendo que eu vou pegar uma colher. Tá ótimo. Vai tua vez. Tá lindo, senhora. Eu sei, hein? Foi maravilhoso, ó, pra apresentar o Masterchef, super indico. Vai. Você colocou leite ninho aqui no meu roubando, né? Não. O próximo eu vou colocar no seu também. Linguiça! Pode colocar no meu também, é não, claro. Não. Eu, claro, não. Tem da minha mãe, mesmo tendo algumas coisas ruins, tá com certeza mais gostoso do que o meu. Minha vez. Só comer pó de café e manteiga crua não é nada legal. Eu preferia creme de leite e leite ninho. Vamos lá. Batata palha. Pelo menos uma coisa que combine com cuscuz. Mas com essa gororoba que tá aqui não combina, não. Pronto, mãe, tá bom. Só um pouquinho mesmo. Só um pouquinho. Então, olha essa gororoba aqui no meu prato. Mostra o seu, mãe. Mostra aí o seu. Cuidado prato. Pra não ficar. Enfim, vai, mãe. Gente, esse... Eita. Eita. Leite! Seu é açúcar, eu acho. Mas falta maionese. Leite com linguiça. Calma aí, mãe. Eu acho que tá faltando alguma coisa. Já volto, pessoal. Bom, pessoal, eu vi agora... Opa! Eu vi agora que tinha faltado açúcar. Mas agora aqui tem açúcar e maionese. Então, vamos lá, né? Vamos dar fé. Meu Deus. Açúcar! E o meu, maionese. Pode tacar a maionese aí. Isso. Bom, pessoal, agora vamos mostrar o resultado final dos nossos pratos. Calma, que a gente vai ter que fazer uma mistura, né? Ah, misturar, né? Mãe, eu não vou pegar com tomate. Qual vocês acham que tá pior? Mostra aí, mãe. Cheira. O meu tá com cheiro horrível. Não tô sentindo nada. Tá com cheiro de manteiga. Não era pra mim ter cheirado, não. E agora? Vamos lá comer. Tem que comer, não. Para. É nojento. Você sabe que eu odeio tomate.
cara, já experimentou duas vezes, eu ainda não tive coragem. O meu tá com cheiro. Gostinho de morango. Não cospe. Que morango é tomate. Ai, não é morango mesmo, eu esqueci que não é de morango. Eu aqui achando que é tomate. Eu vou tentar. Bom, eu experimentei três. Empatamos, porque o meu, aqueles três meus, deu uma colher grandona, então deu um empate. Mas vou comer manteiga, meu Deus. Para de empatar, que a gente vai fazer, mãe? Vai ser o seguinte, você vai colocar uma colher do seu no meu e eu uma colher do meu no seu. Vai misturar e quem comer, ganha. Viu? Vamos lá. Uma colher... Uma colher, agora mistura. Tu é esperta, tu botou logo o tomate pra cá, né? Vamos lá. Mas a Deus de manteiga, o meu tava aqui. Engoli. Mostra ali, abre a boca. Meu olho tá chorando, que é muito ruim. Nunca mais vai comer cuscuz na vida, né, mãe? Tá bom. Vamos beber água. Mas vamos finalizar o vídeo. Ai, a gente tem um bordão novo hoje pra encerrar o vídeo, vai? Calma. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem um like no WhatsApp, tá bom? Deixem um likezinho. É, comentem aqui embaixo o que vocês acharem, outros desafios pra gente fazer eles em versão nordestina. Compartilhem esse vídeo com os amigos de vocês pra eles verem como minha mãe sofreu. Mas ainda ganhou, né? Parabéns. E se inscrevam no canal pra gente chegar a 600 inscritos. Beleza, galerinha? E agora a gente vai fazer um bordão da nossa amiga Érica, que ela faz todos os bordões dos emojis, né? Vamos então, lá. Então, pra vocês... Paz do WhatsApp. Erro de gravação. Não. Um, dois, três, pra todos vocês. Paz do WhatsApp. Tchau, gente.